Salve, salve galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Games mais uma vez na área. Tamo aí hoje para o início de Farm Simulator 20, nova gameplay aqui no canal. O Farm Simulator, ele é um simulador de fazenda, galera. Já joguei esse jogo aqui na versão 14, né, o Farm Simulator 14, que é essa franquia do Farm Simulator, galera. Para quem não conhece, cada ano ela lança por uma plataforma diferente. 2014 foi mobile, 2015 para PC, 2016 mobile, 17 PC, 18 mobile, 19 PC, 20 mobile e 21 aí vai ser para PC, galera. Então, muito top mesmo esse jogo, né, simulador de fazenda. Infelizmente ele é pago na Play Store, custa em torno de R$35, mas eu vou estar deixando na descrição aí o link dele para quem quiser estar baixando de forma gratuita. Vai estar aí o primeiro link na descrição, galera. Então, vamos lá para o modo carreira, iniciar um novo jogo aqui. Um início de Farm Simulator 20, galera. Um jogo aí top. Então vamos lá, pessoal. Sejam bem-vindos ao Farm Simulator. Eu gostaria de iniciar uma rápida visita guia. Isso mostrará a você os princípios básicos do jogo. Esse é um dos campos que você possui no início do jogo. O trigo cresceu até uma fase em que já pode ser colhido. Use sua colheitadeira combinada para começar a colheita. Ative-a para que a barra de corte comece a girar. Ok, então vamos lá, galera. Então já vamos aqui, tá baixando ela. Ó, muito bom. Dirija-se até o campo para começar a colheita o trigo. Use o acelerador na parte inferior direita e a direção na esquerda. Ou incline seu dispositivo caso a condução por seu giroscópio esteja ativa. Então vamos aqui começar então a nossa colheita, galera. Eu não sei porque tá dando essas sombras. Eu paro de gravar, galera, essas sombras somem. Eu começo a gravar, elas voltam. Não sei o porquê, agora parou, mas vai entender, né, galera? Então, vamos aqui já começar a nossa colheita. Vamos já colocar aqui, galera, fazer o seguinte. Vamos contratar um trabalhador aqui. Para essa daqui, galera, eu tô pensando em fazer o seguinte. Em a gente comprar uma carretinha maior. Porque a carretinha que a gente tem hoje para colheita, ela é um pouco pequena. Deixa eu estar mostrando aqui, ó. O que a gente tem é essa aqui, ó. Ela é um pouco pequena. Eu queria comprar uma maior, só que eu não sei o preço dessa maior. Ó, temos uma maior aqui, ó. Ela custa... Essa aqui, ela carrega 8 mil litros. Essa aqui, 21. Eu acho que uma dessa aqui já nos atende. Eu vou estar comprando uma dessa. Ó, vou estar comprando uma dessa. Vou estar vendendo essa pequena que a gente tem. Eu só não sei onde que a gente olha isso. Aqui, ó, veículos. Vou estar vendendo uma pequena dessa. Não sei aqui, galera. Não é essa. Deixa eu ver aqui se eu consigo localizá-la aqui, galera. É essa aqui, ó. Eu vou estar vendendo ela porque a gente comprou essa maior. Então, eu vou estar vendendo ela. E o interessante desse jogo, galera, é que o tempo de uso ali, ó, tá vendo ali que tá 0 dias e 0 horas. Então, quanto mais você usa o produto, mais ele vai se desgastar. Então, menos preço você vai conseguir vender. Então, eu vou aproveitar já no início, vou estar vendendo ele pra gente já conseguir um valor maior por ele, né? Então, a gente já conseguiu vender. E queria comprar também, galera, a gente tá com esse aradorzinho aqui azulzinho. Eu queria comprar um outro. Deixa eu ver aqui se a gente consegue tá vendo um outro aqui. Aqui, ó. Semeadoras, não.
cultivadores. A gente está com esse aqui que ele pega 3 metros. Vamos ver se a gente consegue estar pegando maior, galera. Esse aqui, ó, ele pega 8. Esse aqui, ele já pega 6 metros. Esse aqui, ele pega 12, é o maior, só que também ele é caro. Acho que vamos pegar esse aqui, galera, ó, que pega 8. Eu vou comprar esse e vou vender o outro agora. A gente também poderia estar comprando, galera, um outro tratorzinho já de início para a gente já começar a investir, hein? Ó, 11 mil para a gente já começar a estar investindo aqui nas nossas plantações. Ó, um tratorzinho aqui, vamos colocar aqui, ó, de 110 cavalos, ele tá 70 mil. A gente começa inicialmente, galera. Ó, aqui já tá colhendo. Já vamos acoplar essa aqui, né, ó. Uma plantadeira também maior, galera. Vamos ver uma semeadeira aqui maior. A gente tem essa aqui que ela planta esses últimos aqui, ó, que é milho, batata, essas coisas. Essa daqui, ela planta a mesma coisa, só que ela é 76 mil, ela é um pouco mais cara. Mas por enquanto vamos ficando com. Ah, deixa eu adicionar aqui, galera, para a gente plantar soja. Vamos plantar soja nesse campo aqui. Então vamos pegar o outro tratorzinho aqui e vamos estar indo lá buscar o nosso arador. Deixa eu selecionar ele aqui. Vamos redefinir ele. Eu acho que redefinindo, eu tenho que estar fora dele. O bom, galera, desse jogo é que você consegue sair da máquina, então você consegue andar no seu campo, é muito da hora. Vamos aqui, galera, tá fazendo o seguinte. Deixa eu estar redefinindo esse coisa aqui, que ele vai estar indo lá na nossa na loja do jogo, né? E a gente já consegue estar pegando ele aqui, ó. Vamos vir aqui. Vamos estar pegando primeira carreta, galera, pra gente estar levando lá. Será que se eu diminuindo aqui um pouco essa qualidade gráfica, será que para com esse negócio? Porque tá chato pra caramba, galera. Ó, a gente consegue ter visão interna aqui, é, dando dois cliques na tela, a gente altera a câmera, hein? Muito top, gostei bastante. Deixa eu abrir o um mapa aqui para ver para onde que eu tenho que ir. Eu acho que eu tenho que ir para cá, né? Então vamos aqui tá esperando o carro passar. O carro passou, tá bem próximo mesmo da fazenda. Eu vou estar dando uma olhada, galera, por que tá dando essa sombra que tá ficando horrível, tá atrapalhando demais a qualidade do vídeo. Então eu vou estar dando uma olhada e uma pesquisada por que tá dando esse tipo de coisa aí. Vamos estar colocando a carreta aqui, galera, ó. Acho que a gente poderia estar deixando, vamos estar deixando a carreta aqui, ó. Tá desengatando ela. E vamos lá voltar para a gente estar pegando o outro. A aradeira aí, né? O cultivador para a gente já tá arando a outro pedaço de terra ali enquanto já fica plantando aquele, né? Então, vamos aqui já pegar. E eu acho que a gente começa, pessoal, com uma quantidade também inicial de estoque, né? No nosso armazém ali. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês onde que a gente olha preços aqui, qual tá melhor, qual tá pior. Para quem ainda não conhece esse jogo aí e gostaria de estar jogando, a nossa colhedeira ali já tá todo vapor. Já vamos aqui no nosso outro campo aqui, né? Pra gente já tá começando a arar, ó. Esse campo aqui, tá vendo, galera? Tem hora que some aquelas sombras, tem hora que aparece. Eu vai entender, hein? Já vamos aqui, ó, ativar nossa aradeira. Olha só, hein, ó, a todo vapor, hein? Já vamos começar aqui a arar nosso campo para a gente preparar o solo aí já para plantar. Vamos lá, todo vapor, galera, ó. E sobramos com 25 mil ali, né, para pagar o custo desses funcionários que está trabalhando para a gente. Vou colocar aqui no automático e vamos dar um pulinho aqui na colheitadeira, galera, ó. Colheitadeira ali já está quase cheia, como vocês podem ver ali, ó, aquela barrinha laranja. Ela já tá quase cheia. Eu vou dar uma pilotada nela aqui agora manualmente. Ó, aqui atrás dá pra gente ver aí o armazém, como é que tá, né? Se ela já está quase cheia, se não está. E aqui a gente tem a visão dela interna. Um jogo muito top aí mesmo, de simulação. O gráfico do jogo aí é muito top também. Um gráfico muito bom.
Lembrando que eu não tô no alto, eu vou colocar aqui no alto só pra gente ver como é que vai ficar. Olha só o gráfico desse jogo no alto, galera. Olha isso. E olha só, colocando no alto, parou um pouco aquelas faixinhas, hein? Então quem sabe a gente joga aí totalmente no alto, hein? Fica até melhor aí o vídeo para vocês. Então aqui já vamos colhendo. Agora voltou. Depois eu vou dar uma pesquisada porque eu paro de gravar o vídeo. Esse bugzinho ele para. Eu não sei se é algum problema aqui, algum conflito com o gravador. Eu não sei o porquê, mas ele tá parando. Então vamos lá já colhendo nossa primeira safra aqui. Vamos já fazer um corte aqui na lateral. Deixei aqui o famoso bigode para trás, né? Deixa eu voltar aqui pra gente já pegar esse aqui também. Galera, já deixa o like aí se vocês estão gostando desse vídeo. Vou trazer mais jogos como esse também no canal. Então, a gente vai focar aí no Ark e também agora no Farm Simulator, galera. Isso aqui é um jogo aí muito interessante também. Muito top. Depois, já já eu vou mostrar para vocês como configurar da melhor maneira aí o Farm Simulator para vocês. Para quem se interessar em jogar, é um jogo aí, você não precisa de internet para estar jogando, né? Você consegue estar jogando ele no offline. Não sei se ele tem como jogar online multiplayer, galera. Eu sei que o 14 tinha, agora essa nova versão aí, o 20, eu não sei se tem, galera. E o bom é que olha aqui, ó, tem a animação dos nossos grãos enchendo, galera. Muito interessante, ela já está quase totalmente cheia. E quando ela enche, ela acende os Gigaflex aqui, galera, ó. Quando ela já está quase completamente cheia. Daqui a pouco ela já deve encher, ela já está por quase. Vamos aqui. Ó, vamos cortar aqui para cima, que ela deve encher aqui agora, a gente indo por esse lado de cima aqui, galera, ó. Ah, galera, sabe o que que eu lembrei aqui? A gente também precisava comprar aí uma máquina, ó. Ela encheu, galera? Ó, ela encheu. A gente precisava comprar aí uma máquina, galera, pra gente tá fertilizando aqui nossas novas plantações. Ela acendeu já o Giroflex ali. Agora deu pra caramba, hein? Esse lagzinho aí. Não sei o porquê. Vamos ver se eu aumentando aqui a distância. Vai parar? Não vai. Deixa eu ver se eu colocando bem perto. Ó, bem perto para, galera. Um pouco, né? Ó, vamos lá. Tá descarregando aí. Nossa primeira colheita aqui já no primeiro episódio. Lembrando, quando vocês começarem o jogo, vocês vão começar do jeitinho que eu comecei já. Com ali a plantação já para colher, uma área já para plantar e a outra já para cultivar aí. Então já estamos terminando aqui de descarregar nossa colheitadeira. A gente já terminar de colher esse pedacinho ali embaixo. Vamos lá. Estamos quase terminando. Ó, os grãos aqui já esvaziaram e o tubo dela ali recolhe sozinho. Então, bora lá. Para a gente terminar essa colheita. Antes disso, galera, eu vou mostrar para vocês, ó. Se vocês vierem aqui, ó, nessas opções preços, aqui vocês veem os preços do mercado, ó. No nosso silo aqui, ó, é o que a gente tem. Agora, nesse exato momento, a gente tem 13 mil litros, né? De que corresponde a 6% do nosso armazém. 12 mil litros, 14, 13, 12, 10 mil litros de soja. A soja que tá o melhor preço, hein? Ó, 1.435. Acho que ele é o maior preço aqui no mercado. A soja é o que rende mais pra gente aí, ó. Então aqui são todos os preços, ó. Depósito de grãos, feira, floco orgânicos, lã e fiação, moinho. E dá para você marcar o local aqui também, ó, para você estar tá indo até ele. Na questão dos veículos, aqui a gente tem todos os nossos veículos. Finanças aqui mostra todos os nossos gastos nos dias, ó, na sexta, sábado, domingo, como eu não joguei isso aqui no jogo, tá, galera? Então, como hoje, por exemplo, hoje aqui no jogo é uma segunda-feira, então nessa segunda a gente só gastou 75 mil já.
Então, aqui, ó, finanças são os nossos, a nossa receita, né, os nossos gastos aqui, desculpa, e as nossas receitas foram 20 mil de veículos vendidos, galera. E a gente gastou aí com combustível já R$ 16, e com custo de semente 121, galera. Aqui em definições a gente arruma os gráficos do jogo. Animais, galera, a gente pode também estar tá cultivando aqui animais. Vou estar tá mostrando para vocês daqui a pouco. Estatísticas, galera, são os hectares aí trabalhados, algumas estatísticas do jogo, trabalhados, cultivados, semeados, fertilizados, colhidos, quantos quilômetros a gente andou, quantidade de litro de combustível que já gastamos, a quantidade de sementes por litro, fertilizantes por litro, o tempo jogado, a gente já jogou aí 11 minutos. Trabalho atual, trabalhadores atuais contratados, dois aí trabalhando para a gente. Em questão de ajuda aqui, você vai aprender um pouquinho sobre como cultivar aí ferragem, algodão, raízes. Tem aqui capim, palha, tem aqui também a questão dos animais. E eu vou estar mostrando para vocês aqui agora como estar adquirindo esses animais. Para estar adquirindo os animais, galera, vocês vão precisar vir aqui em respectivamente cada animal. No caso aqui, que vocês podem ver a vaquinha aqui, ó, o gado de Lyre, eu acho que é isso. Aqui você consegue estar adquirindo seu gado. No outro aqui, ó, no chiqueiro, você consegue estar adquirindo porcos. No outro aqui você consegue estar adquirindo cavalos e no outro aqui ovelhas. Se não me engano, não, galera, eu acho que é diferente. Eu acho que no gado aqui, ó, você consegue estar adquirindo todos lá, mas você vai precisar da carreta de transporte. E os animais vão ficar respectivamente nesses lugares que eu falei, ó, no chiqueiro, no cercado dos cavalos, aqui tem o cercado das vacas e lá em cima o das ovelhas, galera. Então, num lugar único você consegue estar comprando eles, mas você vai precisar da carreta de transporte aqui no campo dos animais aqui, ó. Você vai precisar dessa carretinha de transporte aí para você estar levando ele. Esse aqui leva cavalos, esse leva porco, vacas e ovelhas, e esse aqui leva todos também, só que de forma grande. Esse daqui leva leite e água, galera. Então tem muita coisa interessante aí. O que eu falei que a gente ia precisar para esse episódio seria para as nossas ferramentas lá, um cultivador, um pulverizador de fertilizante. A gente tem os pulverizadores, que são esses aqui. E também temos os fertilizantes, que são esses daqui, ó. Eu vou estar vendendo um pouquinho de grãos agora, para a gente ver se a gente faz aí um pouquinho de dinheiro, para a gente ver se pelo menos a gente consegue já um fertilizante. Ó, galera, eu estou observando uma coisa aqui agora. Se vocês olharem aqui, ó, eita. A nossa plantação já está crescendo. Por que já está crescendo? Vocês podem ver que ele nem terminou ainda lá de plantar. O porquê nossa soja já está crescendo? Justamente por causa disso, ó. Período do tempo. O tempo estava avançado em 30x. Eu recomendo a vocês, quando vocês estiverem plantando, deixar aí o tempo no tempo real mesmo, no nosso tempo aqui da vida real, né? Por exemplo, um minuto da vida real, um minuto no jogo, para justamente não acontecer isso aqui. Você tá jogando e já tiver nascendo, plantando, morrendo. Quando você já tiver terminado de plantar totalmente o campo, a gente coloca lá em um tempo mais acelerado, justamente para não acontecer isso. E lembrando, galera, que aqui nesse jogo também a gente tem chuva. Então a chuva aí, ela vai, dependendo do momento da chuva, você não vai conseguir estar colhendo, por causa que seus grãos vão estar aí molhados e você não vai conseguir estar colhendo, galera. Então a gente tem que tomar cuidado quanto a isso. Vamos subir ali no campo lá em cima. Ó, então já terminamos de arar completamente aqui. Vamos estar guardando no próximo campo ali a nossa aradeira aí, né? Digamos assim, eu esqueci o nome dela. E a gente vai estar vendendo um pouquinho de grãos, galera, para ver se a gente consegue uma semeadora e um pulverizador. Opa, cuidado ali para não pegar. Vamos estar trazendo ela aqui, galera, ó. Vamos estar deixando ela aqui. Eu não sei se eu vou conseguir estar deixando ela aberta, se na hora que eu tirar ela vai fechar, mas se a gente conseguir estar deixando ela aberta,
Melhor ainda, ó. Ó, conseguimos estar deixando ela aberta, mas ela vai fechar automaticamente. Que pena. Era bom se pudesse estar deixando ela totalmente aberta. Vamos estar deixando ela então. Vamos lá, tá vendendo um pouquinho de soja, galera, porque a soja tá num bom preço, hein? Aí a gente vendendo um pouquinho de soja, a gente já garante aí mais um pouquinho de dinheiro pra gente estar investindo no pulverizador aí. Talvez a gente já consegue também estar comprando até um outro trator aí para estar ajudando a gente na produção aí. A gente já está fazendo um investimento. Então, ó, por exemplo, encheu, a gente vem aqui para descarregar, ó. Ó, a gente vem aqui, ela vai estar descarregando automaticamente, ó. Descarregou, agora a gente vai encher de soja, galera. Tem que tomar cuidado, porque se você estiver com um pouquinho igualzinho a gente estava aqui de trigo e for encher de soja, ele não vai deixar você encher de soja. A gente tinha trigo, descarregamos aqui, a gente tem 200 mil... Não, na realidade, o silo comporta 200 mil litros. A gente tem apenas 19 mil litros aí. Vamos estar colocando aqui um pouquinho de grãos de soja, porque está num preço muito bom. Deixa eu até olhar aqui onde que está o melhor preço agora, nesse exato momento, de soja. Olha, a soja deu uma baixada, hein? Tá 1.421 lá na feira do Big Joy, galera. Lá na feira do Big Joy. Então, vamos marcar a feira do Big Joy pra gente estar levando essa soja pra lá. Então, acabamos aqui, zeramos o nosso estoque de soja e vai ficar lá no mapa piscando aonde a gente tem que ir. E no próprio jogo vai estar um campo totalmente verde, ó. Eu vou estar mostrando para vocês assim que a gente conseguir virar aqui, ó. Deixa eu subir por aqui mesmo. Ó. Eita! Tô pegando um atalho aqui, galera. Não tá dando muito certo, não. Vou voltar para a estrada aqui. Eu fui pegar um atalho aqui, não deu muito certo. Pesou pro trator, hein? Ó, deu aquela pesadinha, vocês viram ali, ó. Então, ele vai ficar meio esverdeado, galera. A gente tá longe, a gente não vai conseguir ver ainda. Mas eu vou estar levando lá pra vocês verem. É, eu acho que essa feira é pra cá. Eu tô doidão, galera. Tem que ir pra cá. Porque se a gente for olhar aqui, ó, ela tá nesse, pra esse lado aqui, ó. Geralmente, galera, as estradas aqui, elas dão um monte de volta, igual vocês podem ver, ó. Vamos aqui, já pegando a estrada. Aí. Aqui tem uma caixa d'água, né, ó. Não sei, eu acho que essa aqui é a da fazenda, galera. Olha lá, galera, ó. Quando vocês marcarem, ele vai ficar igual aquele campo verde ali que vocês podem ver. É lá que a gente tem que ir pra estar vendendo a nossa soja aí. Só que dá muita volta, galera. E eu costumo sempre fazer isso. Sempre tá talhando aqui pra não ficar dando essas voltas. A gente atalhou aqui, acabou. Será que a gente consegue estar manobrando aqui? Eu acho que não, né? O espaço é muito pequeno para uma carreta dessa. Vamos estar manobrando aqui, ó. E a gente pega ela já de frente aqui, ó. Eita, nós! Iago Barbeiro, hein, galera? Ó, vamos estar pegando aqui, ó. E a gente já descarrega aqui e consegue ir um pouquinho de grana, né, galera? Pra gente já ver se a gente compra um pulverizador aí, quem sabe um tratorzinho também. Ó, ele vai descarregar sozinho, nosso dinheiro já tá aumentando ali, ó. Será que vai dar 40? Deu 39, galera. Vamos dar uma olhadinha aqui no preço de outro trator. O trator aqui, galera, mais barato, ele tá saindo a 70 mil, um Valtra. Um trator aí de 110 cavalos. Ele anda 81 quilômetros... 81? Não, a 40 quilômetros por hora. Não é um trator ruim. Mas a gente precisa também de um fertilizante, ó. Esse aqui tá 39 e esse tá 20. Eu vou comprar um de 20. E a gente tenta vender mais um pouquinho de grãos. Pra gente ver se consegue tá... comprando pelo menos um outro tratorzinho, galera. Vamos estar voltando lá na fazenda. Assim que voltar lá na fazenda, eu volto. Bom, galera, eu peguei aqui o trigo que a gente estava colhendo. A gente já terminou de colher lá.
Peguei ele e resolvi trazer aqui e vender para ver se a gente vai conseguir aí, pelo menos o dinheiro para a gente estar comprando um outro tratorzinho aí para estar ajudando aí no nosso cultivo. Vamos ver se a gente vai estar conseguindo comprar. Se não tiver, a gente aí trabalha mais um pouco, rala mais um pouquinho para ver se a gente vai estar conseguindo. Eu acho que a gente não vai conseguir, hein, galera. 64 mil, um novo tratorzinho aqui, o mais barato tá 70. Se eu vender mais um pouquinho, acho que eu vou conseguir, hein, galera. Deixa eu ver aqui no nosso coisa que eu tenho. Ainda eu tenho cevada, ainda eu tenho coisa, galera, e tá num preço bom. Eu acho que eu vou conseguir, hein. Eu acho que eu vou conseguir, ó. Tá 1.171. Acho que eu vou conseguir. Eu vou lá buscar. E chegando lá, quando a gente já estiver quase vendendo, eu volto com vocês aí pra gente estar comprando um tratorzinho lá pra ficar com o nosso fertilizante lá, galera. Beleza? Bom, galera, já tô chegando aqui. Opa, aí. Já tô chegando aqui já pra gente tá. Já tá vendendo essa aveia. Pra gente ver se a gente vai conseguir os 70 mil pra gente estar comprando lá o tratorzinho, beleza? Então vamos ver aqui, tomara que a gente consiga, hein? Ó, conseguimos, hein, galera? Então vamos ter aí uma graninha. Vamos, ó, vai sobrar até em quase 10, ó, vai sobrar ainda 10 mil, galera, pra gente aí tá gastando depois. Então vamos comprar aqui o nosso Valtra, aumentando aí nossa frota de veículos, e ainda sobramos com 10 mil, galera. Já terminamos aqui? Deixa eu ver, então, o nosso novo tratorzinho. Vamos ver o interior dele, ó, gabinado, bonitão, hein, galera? Bonitão, hein? Ele vai ser o que vai ficar aí com a nossa... com o nosso... fertilizante, pulverizador e fertilizante, nosso AX4.2. Eita, meu Deus do céu, bati aqui. Então aumentamos aí a nossa frota, galera, então sobramos aí com 10 mil para a gente estar trabalhando aí, contratando funcionários, pagando despesas aí, né, de sementes, despesa de fertilizantes que a gente vai estar precisando a todo o momento. Vou estar jogando, deixar ele jogar lá automático, contratar um trabalhador, né, automático, pra gente já tá jogando lá naquela que cresceu já, pra ela já tá dando aí uma melhor produtividade, maior quantidade. Vou tá já deixando ele tá jogando já aqui, ó. A gente vai ficar acompanhando ele. Vamos aqui, aqui, aí, ó. Vamos tá deixando ele aqui. Vamos contratar um trabalhador. Vamos lá, aqui. É, não quer, ele não quer trabalhar, galera. Por que será? Ah, galera, eu acho que eu não fiz, sabe o quê? Eu não comprei o fertilizante, galera. Eu não comprei o fertilizante. Mas não tem problema, não. Depois a gente, então, joga aí o nosso fertilizante na nossa plantação. Então, gostaram do vídeo, galera? Já deixa o like aí. A gente já conseguiu aumentar nossa frota hoje aí. E se vocês gostarem, eu trago mais vídeos aqui de Farm Simulator no canal. Esse aqui foi o início. Eu quero muito continuar aqui trazendo vídeos desse jogo insano. Para você que gostou, vai estar na descrição aí para baixar de forma grátis, galera. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo de Farm Simulator 20. Fui! Hop!